Eles não estão dando todas as andadas, não estava olhando hoje. Estão deixando passar bastante. Só o Silvio? É. Pela barriguinha? A barrigudinha, né? Falta o João aí! Andou? E se ele arremessa da foto técnica? Hã? Se ele arremessar da técnica? Eu não sei. Não. Porque eu já brigou porque ele arremessou. Não. Aí, agora sim, meu amor! Foi o pé. O pé tem um pezão destroncado lá. O cara caiu em cima. E o pior é que já não pode nem entrar lá.